Bora! Eu vou clicar X100 então. 3, 2, 1. X100 é scan? Mano, é dia de festa, cara. Vai comprar as entidades. Olha lá, já veio um. Não é precisa de 4. Um já veio. Dois já veio. Dois já veio. Três já veio. Mais um, só mais um. Aqui já acabou. Aqui já acabou. Aqui não vai combinar um, pelo menos, e já era. Aqui já acabou, aqui já acabou. Aqui já acabou, aqui já acabou. Não vai tentar, filho. Nice, nice, nice. Nice. Podia vir um Lendas também agora, né? No tiro aqui, já pensou? Ah, vem sim, viu? Vem sim, viu? Vem sim, vem sim, vem sim. Aham. Pô, não demorou tanto pra catar um pet lenda, porque nós não catamos dois agora também, né? Nada mais justo, né? E aí, Rafinha? Nice, muito obrigado aí, viu, mano? Tá bom, tá bom, tá bom. Ó, bora. Um positivo. Foi só agradecer, né? Cara, tá estacado. Tá estacado. Tá estacado. 3, 2, 1. Tá estacado. Marco, tento pet lendas após uma combinação de sucesso. Tá tudo bem, né? Catou o Oscar, né? NT, nós catou o Oscar, tá tudo bem, tá tudo bem. Gatinho gordinho aqui, ó. Tamo com 12, metade do incenso. Metade do incenso. Tá bom, tá bom, tá bom. Cara, eu cliquei sem a música o Pet Lander, porque eu falei, vou fazer diferente. A galera fala pra mim não pôr música e tal. Eu fiz um jeito que vocês pediu. Mas o próximo eu vou pôr música sim, mano. Nada a ver esse negócio de clicar sem pôr música e tal. É um momento especial. Eu fiz uma vez só pra vocês não ficarem chamando de João Kleber, tá ligado? Mas é, tem que colocar mesmo, mano. Ah, se vai falhar, nós vai vibrar e vai tentar, mano. Né? É, só se vir uma vez, cara. Tem que botar mesmo e já era. Já pensou em parcelar o Gold para caixar a sua conta? Aqui você pode. Vem pro reidoscoins.com.br.